Pessoal, essas aqui são as nossas abelhas sem ferrão, tá? Elas fizeram o ninho dentro da caixa de som. Dentro da caixa de som. Olha lá. Olha elas aí. Engraçado é que esse túnel elas fecham à noite. Caiu uma cambuci. Elas fecham esse túnel ó, à noite. E elas fecharam todas as entradas e saídas. Elas passaram cera em tudo. Fizeram o túnel por ali. A gente nunca mexeu para não atrapalhar elas. É isso aí. Esse aqui é mais um pedacinho da chácara aqui, ó.